Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre auxílio emergencial. Saiu as datas das quatro parcelas, primeira, segunda, terceira e quarta parcela do auxílio emergencial 2021. E eu vou mostrar para vocês as datas e é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Boa noite aos inscritos do canal Alta Renda. Leandro, com muita alegria, meu querido, mais uma vez, dizer para todos os inscritos e para os não inscritos que se inscrevam no canal, porque realmente as suas dicas são infalíveis. Olha só, Leandro, como eu já tinha relatado várias vezes, que eu levei o quê? 11 anos que o Banco Itaú não me aprovava um crédito, 11 anos que o Itaú não me liberava o cartão de crédito. E seguindo as suas dicas, que são dicas infalíveis, é como você sempre diz, se a pessoa seguir tudo que você está dizendo e não conseguir nada, saia fora desse banco. O Banco Itaú me liberou o cartão Visa Infinity com limite flexível. Tá aqui, Leandro. Olha só, na minha mão, depois de 11 anos, ouvindo o que você diz, ouvindo as suas dicas, tá aqui. Leandro, muito obrigado. Tá? Uma boa noite para vocês todos. Gente, ontem uma coletiva de imprensa foi dado então as datas oficiais do auxílio emergencial. As quatro parcelas que serão pagas durante o ano aí de 2021. Vamos começar então sobre a nota que foi dada e em seguida vou colocar para vocês as datas completas, as quatro parcelas que serão pagas durante o ano. Que nós consigamos o mais rápido possível uma solução para isso. No momento, então, aqui eu passo a palavra agora ao nosso ministro João Roma, da Cidadania, que vai falar sobre o auxílio emergencial. Obrigado, presidente. Bom dia a todos. Iniciaremos, na próxima semana, no dia 6 de abril, o pagamento do auxílio emergencial 2021. Como o presidente Bolsonaro falou, esse é um alento para o povo brasileiro. Esse auxílio emergencial, viabilizado através da PEC emergencial com um valor de 44 bilhões, se virá para quatro parcelas no ano de 2021, que será direcionado exatamente para esse brasileiro vulnerável, para as pessoas que estão passando muita dificuldade. São recursos públicos para os quais temos que ter o maior zelo de chegar junto a esses brasileiros que, de fato, passam por situação de muita calamidade. O auxílio emergencial, esse ano, né, em quatro parcelas, terá o valor de R$ 250,00, com duas exceções. Mulheres chefes de família receberão o valor de R$ 375,00 e as famílias unipessoais, ou seja, pessoas que vivem só, receberão o valor de R$ 150,00. Houve um cruzamento de mais de 200 fontes de dados para que nós conseguíssemos evoluir enquanto Estado brasileiro para justamente identificar esses beneficiários. Aqueles que estavam aptos no mês de dezembro, né, permanecem, né, para receber o auxílio, com exceção daqueles que foram identificados alguns itens que não fazem com que eles, né, integrem a lista do auxílio 2021. Mas sem dúvida nenhuma, mais de 40 milhões de famílias que passam por situação muito sofrida nesse momento, poderão ter acesso e o benefício do auxílio emergencial no ano de 2021. E aí, vocês vão seguir desta forma. Depois disso, não tem mais pagamento de auxílio conforme dados já mencionados pelo governo. Então, se atentem a essas quatro parcelas que teremos dentre a medida provisória junto ao governo. Tá? Então, vamos lá. Auxílio emergencial, veja o calendário de pagamento da nova rodada. Pagamento começa em 6 de abril e será feito em quatro parcelas. Valor será de 250 por família com valores diferenciados para aquelas comandadas por mulheres que criam filhos sozinhas. Pessoas sozinhas vão receber R$ 150, conforme também já dito no primeiro vídeo que eu soltei para vocês agora recentemente.
A nova rodada do auxílio emergencial será paga a partir do dia 6 de abril para os trabalhadores que fazem parte do Cadastro Único e para os que se inscreveram por meio do site do aplicativo do programa. Para os beneficiários do Bolsa Família, os pagamentos começam dia 16 de abril. Cadastro Único e inscritos via aplicativo e site. Os pagamentos para este público começam em 6 de abril. Os pagamentos seguem, mais uma vez, as datas de nascimento dos beneficiários. Os pagamentos serão feitos por meio de conta poupança digital da Caixa, o que pode ser movimentada pelo Caixa Tem. Mais uma vez, será liberado primeiro a movimentação digital e posteriormente os saques. Então vamos acompanhar agora o calendário. O calendário de pagamento do Auxílio Emergencial 2021. Então vamos lá. Primeira parcela do auxílio e depois eu vou falar o saque, tá? Quem nasceu em janeiro vai receber a primeira parcela dia 6 de abril. E vai poder fazer o saque dia 4 de maio. Quem nasceu em fevereiro, dia 9 de abril, e vai fazer o saque dia 6 de maio. Quem nasceu em março, 11 de abril, e 10 de maio faz o saque. Quem nasceu em abril, 13 de abril, vai receber a primeira parcela, e vai fazer o saque dia 12 de maio. Quem nasceu em maio, 15 de abril, vai receber a primeira parcela, e vai fazer o saque dia 14 de maio. Quem nasceu em junho, dia 18 de abril, vai receber a primeira parcela e 18 de maio o saque. Em julho, 20 de abril, 20 de maio o saque. Em agosto, 22 de abril, 21 de maio o saque. Em setembro, primeira parcela 25 de abril, 25 de maio o saque. Outubro, 27 de abril, primeira parcela, 27 de maio, primeiro saque. Novembro, 29 de abril, 1º de junho o saque. E quem nasceu em dezembro, 30 de abril, 4 de junho o saque. Tá certo? Essa é a primeira rodada que foi gerada pelo governo. Agora vamos à segunda parcela do auxílio emergencial. Quem nasceu em janeiro, a segunda parcela será dia 16 de maio e 8 de junho o saque. Quem nasceu em fevereiro, dia 19 de maio, vai receber a segunda parcela, 10 de junho é o saque. Quem nasceu em março, vai receber dia 23 de maio a segunda parcela, dia 15 de junho o saque. Quem nasceu em abril, 26 de maio, e o saque 17 de junho. Quem nasceu em maio, 28 de maio, 18 de junho, o saque. Quem nasceu em junho, 30 de maio, recebe a segunda parcela, 22 de junho, o saque. Quem nasceu em julho, dia 2 de junho, vai receber a segunda parcela, 24 de junho, para saque. Quem nasceu em agosto, 6 do 6, vai receber a segunda parcela, 29 do 6, o saque. Quem nasceu em setembro, 9 de junho, segunda parcela, 1 de julho para saque. Quem nasceu em outubro, 11 de junho, a segunda parcela, 2 de julho para saque. Quem nasceu em novembro, 13 de junho e 5 de julho para saque. E quem nasceu em dezembro, 16 de junho e 8 de julho para saque. Quem nasceu em janeiro vai receber dia 20 de junho a terceira parcela e 13 de julho o saque. Fevereiro, 23 de junho, 15 de julho para saque. Quem nasceu em março, 25 de junho e 16 de julho para saque. Quem nasceu em abril, 27 de junho, 20 de julho para saque. Quem nasceu em maio, 30 de junho para terceira parcela e 22 de julho para saque. Quem nasceu em junho, 4 de julho a terceira parcela, 27 de julho para saque. Em julho, 6 de julho a terceira parcela e 29 de julho para saque. Agosto será dia 9 de julho e 30 de julho para saque. Em setembro, será dia 11 de julho a terceira parcela e 4 de agosto seria o saque. Em outubro, 14 de julho, será a terceira parcela e 6 de agosto para saque. Em novembro, 18 de julho a terceira parcela e 10 de agosto para saque. E quem nasceu em dezembro, 21 de julho, vai receber a terceira parcela e 12 de agosto para saque. E por fim, a última parcela, a quarta parcela do auxílio emergencial. Quem nasceu em janeiro vai receber a quarta parcela dia 23 de julho e saque 13 de agosto. Quem nasceu em fevereiro, 25 de julho e 17 de agosto para saque. Em março, 28 de julho e 19 de agosto para saque. Em abril, 1 de agosto, a quarta parcela, 23 de agosto, saque. Em maio, 3 de agosto e 25 de agosto para saque. Em junho, 5 de agosto e 27 de agosto, saque. Em julho, 8 de agosto e 30 de agosto, saque. 11 de agosto para agosto e 1 do 9 para saque. Em setembro, 15 de agosto e 3 do 9 para saque. Em outubro,
18 de agosto e 6 do 9 para saque. Em novembro, 20 de agosto, 8 do 9 para saque. E em dezembro, 22 de agosto, 10 do 9 para saque. Já o auxílio emergencial do Bolsa Família vai ficar desta forma no calendário. Portanto, tá aí para vocês o calendário completo do auxílio emergencial 2021 do Bolsa Família e os demais que irão receber o auxílio emergencial. A data certinha que você vai receber e o saque também, tá ok? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo dentro do nosso canal. E agora, Leandro, no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.